Rapaziada, peraí. A gente pode gravar sem máscara, né? Não transmite coronga, não. Então fechou aí. Vamos montar o motor? Vamos chegar de enrolação? Bora montar o projeto aqui? Então, acompanha esse vídeo que hoje a gente vai montar o motor. 371 cilindrada da Tobey. E a gente vai mostrar todos os procedimentos aí. Vem com nós, rapaziada. O vídeo de hoje está sendo patrocinado pela Brunitec. A Brunitec forneceu essa ferramenta do brunidor para nós aqui, ó, tá? Então, esse é o motivo dele estar patrocinando. Eles forneceram essa ferramenta pra gente, pra Autogiro Motos, fazer as nossas retíficas com qualidade. Para quem não conhece, ó, mostra aí, Cauê. Isso daqui, uma régua diamantada. É uma régua diamantada. Então, imagina a qualidade que vai sair o trem agora. Não usa mais pastilha de abrasivo. Não vai usar mais pastilha de abrasivo. A gente vai usar agora régua de diamante. Isso aqui, ó, é diamante mesmo, vocês estão vendo, ó. Ela tira o cônico das cabeças. Ela tira a ovalização. O primeiro cilindro que a gente já tá fazendo já é o do motor do Mike. Tá ali, ó. Mostra aí, ó. Mostra aí, Júlio. Mostrar o João. Essa daqui é a ferramenta. Essa ferramenta aqui, ela abraça desde a 49 até 67. Até 77. É que vai trocando as réguas. É, que vai trocando. Aquela ferramenta ali, ela começa com 78, vai até 102. Todas as concessionárias usam esse estilo aqui de brunidor. Eles fornecem a região de Manaus, eles pegam. Então a Brunitec aí que fornece a região aí, né, que o bagulho é doido. O bagulho é doido e a gente tá testando aqui agora. E pra quem quiser a ferramenta, Cauê? Vai isso, ó. A gente vai deixar aqui o contato do vendedor já direto. Do vendedor. A gente vai deixar o contato aqui embaixo do vendedor, rapaziada. Pra quem tem uma retífica, tem uma oficina de moto que tem interesse de adquirir uma ferramenta dessa de qualidade, o contato vai estar aqui embaixo, vocês entram em contato e negociam com o vendedor. Então, rapaziada, ó, link aqui embaixo da Brunitec. Essa aqui, a ferramenta, ó, Bruno e Max. A gente tem a número 1 e a número 2, tá ali, Cauê? A número 1 e a número 2 a gente tem. A gente não pegou o número 3 porque é pistão acima de 102mm aí, é mais difícil da gente fazer, né? Mas esse daqui vai dar pra fazer kitzinho 190, 4mm, aquele lá já faz o cilindro de CB300 Twister e os pistãozão nos motorzinhos fuçados aí. Rapaziada, ó, a gente vai montar esse motor hoje, só que a gente fez as pré-montagens aqui. E como a gente fez o cilindro aí, fez uma flange, fez um cilindro meio quadrado bonitão, ficou diferente do que tava na carcaça. Então, o Cauê tá aqui refazendo as carcaças. É isso mesmo, Cauê? É. A gente fez aqui, não mede esforço, não. Não mede esforço pra deixar o trampo bom, não. Mas desmanchou e tá fazendo tudo de novo. Desmanchou e tá fazendo de novo. Mostra pra galera aí, ó. A flange aí que nós tá colocando aqui de alumínio, ó. Alumínio isso. Bruto novo. A gente tirou aquela flange antiga, a gente torneou ela ali na fresa e fez uma flange nova que a gente vai casar certinho a flange com o quadrado aí do cilindro. Então, o cilindro já tá ali pronto, retificado, certo? Mostrei pra vocês aqui, pra vocês ficarem por dentro e não pegar desprevenido, né? Solda finalizada. A gente já reabriu de novo aqui e já planeou, mano. Olha aqui que bagulho top, velho. Agora esse motor, agora a gente, como a gente tem a ferramenta, a gente tá fazendo um negócio mais bonito. Agora falta só a gente planejar aqui, ó. A gente não fez esse espaço tudo mostrando aqui passo a passo, porque senão vai ficar um vídeo muito longo, rapaziada. Vai ficar um vídeo chato, muito longo, né? Então, ó, olha aqui como que ficou, galera. Mano, sem comentário. Show, né, Cauê, agora a máquina, né? Top. Agora nós tem, agora a gente pode falar que nós tem ferramenta, né? Agora a gente tem, rapaziada. Olha aqui a emenda aqui, ó. Olha que emenda, mano, perfeito, mano, a emenda, ó. Ó, já sujei já o motor aqui. Rapaziada, é isso aí. Agora a gente vai desbastar aqui e eu vou voltar finalizado. A gente vai fazer as pré-montagens já, já tá tudo pronto ali, os cilindros que estão. A gente já volta já pra mostrar pra vocês como que ficou esse motor, mano, vai ficar top. Depois de pintado de preto, ave maria. Rapaziada,
novinho. Não é doido, homem, ó. Olha lá, rapaziada, mano. Galera, a gente já volta aí pra mostrar pra vocês como que ficou, hein? Voltamos aqui em mais uma parte do motor. Olha aqui, rapaziada, como que tá ficando a carcaça aqui, ó. Lembrando que vai ser tudo pintado depois, viu, rapaziada, ó. A gente tá mostrando um pedacinho de tudo aí pra não ficar um vídeo chato, então um pedacinho de tudo que a gente consegue mostrar, a gente tá mostrando, rapaziada, ó. Olha aí, ó. Poeirinha de jato ali pra não ver como. Vamos dar poeirinha de jato? É. Então vamos ali, vamos ali pro jato ali, rapaziada. Ó, máquina de jato. Pode deixar o celular lá dentro? Pode. Agora a gente vai dar um jatinho de areia aqui, ó. Olha lá, ó. Ó. Olha aqui como que ficou o trem depois do jateamento. Ó, o Cauê fez um desenho aqui que a gente vai fazer agora aqui onde vai a corrente de comando, né? Então a gente tem que vai fazer na fresa aqui o desenho aqui, ó, pra corrente de comando, ó. Olha aqui como ficou a flange que a gente soldou. A gente refez toda a carcaça, porque como a gente tem a ferramental aqui agora, né? A gente vai deixar tudo filé, ó. Então, ó, tá aqui a carcassinha, ó. Filé. Olha que top, rapaziada. Filé do boi, né? Agora a gente vai fazer essa parte de fresa aqui, com a ferramentinha de topo. Olha aqui o tanto de curso do trem. 72 minutos de curso. Olha o tamanho do copo, rapaziada. Olha isso. Mano, aqui virou um verdadeiro... O verdadeiro Frankenstein, mano. Olha aqui. Olha isso. Olha como que ficou. Ó. Top, hein, rapaziada. Olha isso. Mano, que bagulho top, velho. Top, né, rapaziada? Olha o tamanho, mano, do copo. Do... Tudo na raça. Se alguém aí acha muito top, muito bom, faz e mostra ao vivo. Faz funcionar igual a gente faz aqui, ó. A gente, que a gente não tá lubrificando ferramenta, que não sei o quê, mas a gente faz funcionar, rapaziada. E é isso aí. A gente vai fazer esse trampinho aqui agora. Que isso? Rapaziada. Olha o cara dormindo, rapaziada. Rapaziada, ó. Pré-montagem. Não, mostra aí o. Que você vai mostrar? Aqui, ó. Olha o tamanho de colar. Olha o tamanho de. De camisa? De camisa sobrando. Olha aí. 54 milímetros. 54,2. 54,2. Ah, excesso, excesso. Não necessitava de tudo isso de camisa. Olha aí. Não? Então olha aqui, olha aqui em cima aqui, ó. Galera, tem curso, galera. Curso pra arrebentar. O pistão já tá aqui em cima já, galera. Ó. Agora aí lá embaixo. Olha aqui então onde o pistão vai, galera. Olha lá. Olha o pistão. Olha até onde o pistão vem aqui, rapaziada. Olha isso. Olha aqui, o pino do pistão tá aqui, mano. Ó. O pino do pistão tá aqui, ó. Então, quase sai pra fora aí, ó. Olha o pistão tá aqui, ó. Olha onde o pistão tá aqui, tá vendo?
Então, ó, analisa bem aí o esquema do trem, ó. Mostra o virabrequim entrando lá dentro, dentro do cilindro, mano, que da hora. Mais um membro, Vitinho. Cilindrinho? Ainda vai ser pintado, tá, galera? A gente já pintado esse motor de preto. Vai dar uma pintada nele depois? Vai dar uma pintada? Ô, oh, não posso esquecer do acionador, vai esquecer do acionador, ó. Que acionador? O acionador, vai esquecer do é o wireless, eu acho. Aqui. É o wireless. Aí, homem, olha o acabamento, homem, ó. Vou mostrar pra vocês, homem, ó. Ó. Deixa os comentários aqui nesse vídeo, o que vocês acharam? Opa, tá desmanchando o motor. Ô, mano. Em rede nacional? Tá desmanchando o motor em rede nacional? Cavitos? Corta a carcaça aí, mano. Olha a careca do bicho aí. Olha ele, olha, não, olha a mão dele ali, olha a mão dele. Tá bom, ó, tá bom. Ó, calma aí. Vai quebrar o motor? Ó, ó. Cadê, mano? Esses caras é doido, ó, mano. Que é bom, hein, mano. Cacarça. Ô, mano, você tá batendo na câmera aqui, filho da peste. Ó. Deixa eu mostrar aqui pra galera. Olha que da hora. Ó. Coloca aí pra rapaziada ver aí, ó. Os caras de tudo, velho. É se lascar pra cromar. Tá feio assim, rapaziada, porque não foi pintado ainda. A gente vai passar lá na pintura ali ainda. Mas, mano. 180 cilindrado, quase. Ah, ficou top. Eu também gostei. Ficou filé, rapaziada. Ó. Segue o mesmo desenho aqui, ó. É pra trocar. Ó. Ó, oh. Tá nascendo outro mancha aqui do bagulho. Oh. Rapaziada, estamos aqui em mais uma parte, mais uma etapa da Today 371 cilindrada. Agora na parte de pintura do motor. Opa, meu óculos quase caiu aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Uhum. Aí, ó. Nossa, vamos pra galera ver aí, tá ficando bonito, hein, rapaziada. Aí aqui. Ó. Que top, hein, mano. Que top, que top. Ah, agora eu vou ficar top, hein, mano. Olha lá, rapaziada, olha isso. Olha isso, ó. Ó. A tampa de válvula que o neguinho puliu, olha aqui. O neguinho puliu a tampa de válvula, rapaziada, ó. A tampa de válvula aqui tá com o canal já do radiador aqui, ó. Ó. Tá aqui a tampa de válvula, o neguinho deu uma polida nela, ó. Filé do boi, rapaziada. Filé, ó. Já volto aí pra vocês com o motor todo pintado, pra vocês verem como que ele ficou. Não. Estamos de volta em mais uma parte, ó. Acabamos de fazer a junta aqui, ó, da carcaça, ó. Juntona, certo, ó. O Cauê já tá passando a colinha aqui já na... Em alguns cantinhos aqui que precisa, que necessita de colinha. Pintamos o motor, tá, rapaziada, ó. Olha que a carcaça, que top, mano. Olha isso, velho. Olha como que ficou a pintura, a flange, olha isso. Ó. Olha aqui, ó. Ó, pintamos tudo aqui, essa carcaça. Pintamos também o cabeçote. Ó. Cabeçote, ó. Todo pretinho, bonitinho, ó. Cabeçote pintado, cilindro pintado, rapaziada. Olha aqui. Olha o tamanho do caneco do bagulho, tio. Ó, ó, faltou foto off. Falta fazer o acionador aqui, não pode esquecer, hein. Monta o motor, esquece o acionador. Ó, tá mais um do copo. Olha que junta. Cadê a junta do cilindro que a gente tinha feito? Tava no cilindro. Aqui, ó, juntinha do cilindro que a gente já fez, ó. Olha que juntinha top, rapaziada. Filé do boi. Então, a gente tá gravando aí, vocês vê todo o procedimento, todo o passo. O virabrequim já tá aqui balanceado, ó. Vai ter radiador na moto, ó. Radiador, a gente jogou uma tintinha nele pra ele ficar novinho, ficar bonito, ó. Ó que radiadorzinho top. Mangueira. Quero que vocês deixem comentário qual mangueira que nós usa, vermelha ou azul. A gente vai fechar aqui a parte de baixo. Chama a parte de baixo. Já fizemos a junta, ó. Olha a juntinha de cima, mano. Que motor bonito, cara. Olha aqui, pretão, pinturinha nova, ó. Olha aqui as carcaças, ó. Tudo planadinho ali na nossa... Frezinha aí, nova. Ó, ó. Os prisioneiros novo. Foi, mano, o motor foi refeito do zero, na verdade, né? Ó. Biela forjada. Olha onde a biela. Olha onde a biela pega lá, ó. Olha a biela pegando lá na junta lá embaixo, tá vendo? Parou a moto? Ó. Tudo filé, ó, rapaziada, ó. Onde você tá? Olha que top, ó.
Filé, filé do boi, rapaziada, ó. Passamos colinha aqui, ó. Ó, pistãozinho feito cava. Pistãozinho de Hayabusa, ó. Certo? Motorzinho foi boletado aí, vai andar com 12 de taxa, ó. Ó. Colinha de leve, vai montar sem junto em cima. Ó, já passamos a cola. Agora a gente vai fechar, rapaziada. A gente vai fechar. Olha como que ficou aqui as juntinhas verde, ó. Que bonitinho, ó. Com o motor pintadinho, olha aí, ó. Olha todos os processos aí do motor, ó. Ó, toda junta a gente fez, a junta do motor inteiro aí, ó. A junta das tampas que vai usar a junta original mesmo da moto. Tá aqui a junta da tampa, ó. Ó, a junta da tampa tá ali. Ó. Então é isso aí, rapaziada. Motorzinho 371 cilindrada saindo agora aí pra vocês aí, ó. Beleza? A gente vai fechar aqui, vou colocar as tampas tudo aqui e mostrar pra vocês como que ficou o motor aí, rapaziada. Vai ficar bonito demais. Ó, usamos prisioneiro de Titan 2000, certo? Esse motor aqui que eu falei pra vocês, esse motor tem 7 prisioneiros, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e outro aqui, galera, ó. Outro aqui, ó. Outro parafusinho apertado, aqui, ó. Olha aqui. Parafusinho apertado aqui, rapaziada. Top, né, mano? Ó. Desce esse parafuso aqui, ó. Olha lá. Dá pra ver ele aí? Vocês estão vendo ele aí, ó? Olha, ele desce, ó. No meio das aletas, apertando o cabeçote no cilindro aí. Então, é isso aí, rapaziada. Agora eu vou pôr as tampas aqui pra vocês verem como vai ficar. Ainda falta fazer corrente de comando pra gente jogar pro quadro e funcionar essa moto. Mas, eu vou colocar pra vocês verem, ó. Ó. Vou colocar pra vocês aqui, viu? Olha que top, rapaziada. Olha que top, ó. Deixa eu colocar as tampas aqui, rapaziada. Pra vocês verem como vai ficar. Ô, coloca a tampa aqui pra mostrar pra galera. Rapaziada, a gente tá com um projetinho novo aqui, ó. Vai ter venda no Mercado Livre a partir de semana que vem aí, ó. Bomba centrífuga, o rotor, ó, de aço, rapaziada, vai ser colocado aqui, ó. Não usa mais aquela bomba de alumínio centrífuga de alumínio. Essa aqui quebra aqui, ó. Tá vendo essa bomba que quebra, velha da miséria? A gente vai usar essa daqui topzona, mano, ó. Então, logo logo vai ter o link aí pra vocês comprar. A gente vai colocar outra tampa aqui, ó. Pra vocês verem como que ficou o motor, ó. Olha que top, rapaziada, ó. Motor montado de novo, novamente. Agora, a gente fez todos os retrabalhos na fresa do cilindro e carcaça, ó. A gente gravou a live aí, ficou aí. Pra quem assistiu a live, agradecer a rapaziada que assistiu a live. É, foi aí praticamente aí 12 horas de live, né? Nas duas lives que a gente fez na sexta e live no sábado. Moto vai ter radiador, ó. Onde vai vir a lubrificação daqui. Aqui sobra a lubrificação e vai voltar aqui a lubrificação. Olha aqui, rapaziada, volta aqui, ó. Coletor de alumínio. Ó. Motorzinho aí. Ah, sabe, põe um parafusinho aí só pra segurar. Aí, rapaziada. Esse é o motor 371 cilindrada da Today do Mike 021, rapaziada. Então, a gente vai ficar por aqui. Próximo passo é só terminar de fazer, só fazer corrente de comando aqui, né, Cauê? Pôr no ponto e jogar lá no quadro lá, rapaziada. A moto tá lá, ó. Jogou no quadro. Tchau, obrigado. Ó, então tá aqui o motorzinho finalizado, rapaziada. Agradeço a todo mundo que apoiou nós nesse projeto. Vamos depois, o próximo vídeo já vai ser jogando no quadro e funcionando a moto. Não temos mais o que mostrar aqui nesse motor, mano. Ficou chique, ficou top. Motor esse daqui ficou 7 prisioneiros aí prendendo aí, ó. 7 aperto, né? Ó. Estamos ficando por aqui. Felizmente aí a novela 021 chegou ao fim. Creio que vai ser o último vídeo aí da novela 21. Montando o motor no quadro e finalizando a moto ligando. Então, rapaziada, é isso. Se inscreve no canal, a gente tá chegando a 400 mil inscritos aí. Logo logo a gente chega a 500 mil de inscritos. Então, comenta o que vocês achou. A gente mostrou todos os processos desse montagem aqui, ó. Parte de fresa, tudo, rapaziada, tudo mostrado nesse motor aqui. Um motorzinho de 371 cilindrada. Deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. É nóis, obrigado, tchau.